No vídeo anterior eu mostrei como colocar elementos assim, né, itens para o jogador pegar, né, como esses diamantes, e conforme ele vai pegando, vai mostrando a pontuação. No vídeo de hoje eu vou mostrar como colocar som dentro do jogo, né, como adicionar efeitos sonoros. Então para isso eu vou utilizar esse site aqui para encontrar os arquivos de som. É o Mixkit, é só entrar aqui em mixkit.com e tem vários arquivos gratuitos. Aqui na parte de busca, a gente pode vir aqui e trocar para Sound Effects, que são os efeitos sonoros. Como o site está todo em inglês, a gente tem que buscar por termos em inglês. Então deixa eu ver, eu vou procurar sons para quando o jogador pula, para quando ele mata o inimigo, quando ele cai na água, quando ele morre, pega o diamante e quando termina a fase. Então eu vou começar buscando aqui por jump, tá? Que é pulo. E eu vou baixar esse som aqui, ó, tá? Para quando ele cai na água. Então é só clicar aqui nesse botão de download, tá? Ele vai fazer o download, né? Tá fazendo aqui embaixo já. Essa propaganda é só clicar fora que fecha e eu vou buscar os outros arquivos, tá? Então eu vou procurar agora, deixa eu ver aqui, por coin, que é moeda. E aqui tem dois arquivos que eu vou baixar. Um deles, deixa eu ver, pode ser esse daqui para quando o jogador pula, tá? E esse para quando ele pega o diamante. Então vou baixar esse aqui também. Beleza. Qual o próximo? Tá. Quando ele pula em cima do inimigo, eu vou buscar por pop. Eu vou baixar esse daqui, ó, o hard pop click. Tá? Esse sonzinho aqui para quando ele pula em cima do inimigo. Deixa eu ver qual que é o próximo. Tá, eu vou buscar agora por game. E eu vou baixar aqui dois sons. Um deles é esse aqui, para quando ele terminar a fase. Tá? Então estou baixando. E outro é esse daqui, ó, para quando ele morre ao bater no inimigo. Tá? Aí eu baixei, foram 6 arquivos de som. Deixa eu ver se eu esqueci algum. Não, tá tudo aqui. E são esses aqui. Eu vou renomear para ficar mais fácil quando a gente estiver lá dentro do jogo para encontrar, né? Porque senão fica esse nome muito comprido. Então eu vou ouvir um por um e vou renomear. Então esse daqui é o fim de fase, eu vou colocar como fim. Esse aqui é o pulo, então eu vou colocar como pulo. Esse aqui é de quando ele morre, então eu vou colocar morte. Esse aqui quando ele mata o inimigo, então eu vou colocar como pop mesmo. Esse aqui é de água. E esse aqui é do diamante. Tá? Então estão aqui meus 6 arquivos de som. Vamos voltar lá para o projeto. Então a primeira coisa que a gente vai fazer é importar esses arquivos que eu acabei de baixar e renomear. Então se a gente for olhar aqui na pastinha do nosso projeto, deixa eu mover o vídeo para cá, né? Aqui onde ficam todos os elementos, aqui embaixo tem uma pastinha chamada sons. Se a gente apertar com o direito, ó, tem a opção de importar sons. Tá? Então é só clicar aqui, ó, e ele já mostra arraste, solte arquivos de áudio aqui. Então eu vou voltar aqui para a pastinha, selecionar todos os arquivos, arrastar e soltar aqui dentro. Tá? Então quando eu faço isso, né, ele já mostra aqui todos os arquivos foram importados com sucesso. Só clicar aqui em importar e a gente já pode utilizar esses sons que estão aqui. E para colocar no jogo é bem simples. Bom, primeira coisa que a gente precisa fazer é adicionar a funcionalidade de som ao nosso projeto, né? Então para isso a gente pode apertar com o botão direito inserir novo objeto ou dar um duplo clique na tela. E aqui, ó, se a gente buscar por áudio, a gente vai encontrar, né, esse componente aqui. Vou dar um duplo clique e ele mostra aqui para a gente que o áudio foi adicionado, né? Então isso já fica disponível para o nosso projeto. Agora sim, na folha de eventos, a gente vai encontrar os momentos para tocar cada um daqueles sons. Então vamos começar aqui pelo pulo. Ó, quando o jogador pula, na verdade a gente já tem esse evento, porque a gente tem que trocar a animação, né, para... Deixa eu ver, não é esse aqui, aqui, ó, esse daqui, ó, quando o jogador pula, né, a gente troca a animação para pulando. Então a gente aproveita e adiciona uma segunda ação aqui, ó, que vai ser agora uma ação de áudio, né, ele apareceu aqui porque a gente adicionou ao projeto, então eu vou dar um duplo clique aqui,
Se a gente descer aqui, ó, tem a opção aqui embaixo, tocar. Ela fica até em destaque, né, porque é a mais utilizada. Então eu vou apertar com o direito, apertar 2 vezes. E aqui tem a opção de a gente escolher qual que é o som. Então aqui pulo, né? Como eu já renomeei, fica fácil, coloco aqui. O volume 0 é o padrão, então pode deixar 0 mesmo, que o som vai tocar num volume normal, tá? Então eu vou colocar aqui, pronto. Tá? Vamos testar antes de colocar os outros, então eu vou colocar para rodar o projeto. Ó, cada vez que eu pulo, né, ele toca aquele sonzinho. Então eu vou fechar aqui e vamos adicionar todos os outros. Tá, o próximo que eu tenho aqui é pop, que é quando ele pula sobre a cabeça do inimigo, que seria essa questão aqui, né, essa situação, né? Então quando o inimigo pula, bate no inimigo, né? Quando o jogador pula e bate no inimigo, destrói o inimigo, e agora a gente adiciona também mais um som. Então aqui embaixo eu vou lá em tocar e aqui eu vou colocar o pop. Então eu vou deixar tudo padrão. Vamos ver o próximo, é quando ele cai na água. É justamente esse primeiro evento aqui. Então eu vou adicionar a ação de áudio, tocar água. Já está ali, então pronto. Esse aqui tem um detalhe, né? Porque a gente tem essa ação de aguardar um segundo. Então ele aguarda um segundo para dar tempo do jogador cair, né, afundar, e depois ele reinicia o layout e faz as outras coisas. Só que o áudio ele vai ter que tocar antes de tudo isso. Então a gente deve arrastar ele aqui para cima, né, pro som da água ser a primeira coisa que acontece. Então toca o som da água, depois aguarda um segundo e faz todo o resto. Tá? Então tem que prestar atenção nisso, porque essa ordem aqui, essa sequência, ela é importante. Agora o próximo é quando ele morre. Então agora sim, ele bateu no inimigo, né? Então se ele matou o inimigo é o pop, senão é o de morte. Então vamos adicionar aqui, né, na situação ali de morte. Então eu vou vir aqui em tocar. Agora vai ser o som de morte. E esse aqui tem a mesma situação da água, né? Porque ele tem aqui, ó, aguardar um segundo. Então eu vou mover pelo menos aqui para cima, antes de aguardar um segundo, toca aquele som. Agora o da moeda, né? Então quando ele colidir aqui com o diamante, né, ele faz todas essas ações. Então eu vou adicionar aqui, né, o som de ação de áudio e selecionar aqui então diamante, tá? Diamante, pronto, né? Não é a moeda, é o diamante. Aqui não tem a questão de aguardar no segundo, então ele pode ficar por último mesmo. E finalmente agora quando ele encosta na bandeira, né? Então quando ele vai para a bandeira, o jogo muda automaticamente para o layout de fim. Então vamos adicionar um áudio, colocar a opção aqui de tocar, e aqui eu vou escolher fim e pronto, tá? Aqui a gente pode fazer a mesma coisa que a gente faz aqui quando ele bate na água, né? Colocar para aguardar um pouquinho, para dar tempo de a gente ver o que está acontecendo, né? Então eu vou colocar uma ação de sistema, vou buscar aqui por aguardar, vou deixar aqui de 1 segundo, tá? Vou clicar em pronto, e esse aguardar, agora eu vou mover aqui para cima, e o áudio eu vou mover para cima do aguardar, tá? Então vai ficar assim, ó. Primeiro toco o áudio de fim, depois aguardo um segundo e vai para o layout de fim, tá? Então eu vou dar o play agora, vamos ver se os sons estão funcionando. Ó, o som de pulo. Ó, pega os diamantes, né, mata o inimigo. Vamos ver quando ele cai na água, né, o som dele cair na água. E agora só falta ver quando ele chega na bandeira. Faz o som e vai para o final. Então para o vídeo de hoje é isso. No próximo eu vou mostrar como trabalhar um pouquinho a estética do jogo, né? Como colocar um cenário, colocar as plataformas assim com desenhos mesmo de mato, terra, água, com desenho de água, tudo isso. Então até o próximo vídeo.